Para nós, a Amazônia é prioridade para o Brasil e, portanto, nós consideramos essa operação como um grande sucesso. Outro grande objetivo dessa Operação Amazônia é testar a interoperabilidade do trabalho entre as três forças, o Exército, a Força Aérea e a Marinha. E tem sido de grande valia pelos trabalhos que os Estados-Maiores conjuntos estão realizando, tanto em Boa Vista como em Manaus. Uma operação como essa tem um grande mérito, em primeiro lugar, de chamar a atenção para a importância da defesa do território nacional, da soberania brasileira, dos nossos recursos. Obviamente, a Amazônia, que sempre foi objeto de cobiças e de até pressuposto de que o Estado brasileiro não estava presente, é especialmente importante nesse sentido. E reunir as três forças, sob coordenação do Estado-Maior Conjunto ou Forças Armadas, é nos habilitar a enfrentarmos situações reais que nós não desejamos que se produzam, mas que podem se produzir.